Voltei. Voltou? Sem delongas. Tá bom. Sem churumelas. Nem um beijinho? Pode mandar beijinho. Beijo pra toda a nossa audiência, viu? Abraço pra nossa audiência. Principalmente da Reprise. É, o pessoal da Reprise. Já vamos fazer o sorteio da cesta básica da promoção Meu Bom Vizinho. Quem será? Os dois sortudos. Rufando os tambores. Da banda dupla. PH perdeu a posição com a Mari. Olha como toca a bateria. Que é isso? José Ronildo Ferreira da Silva. Ô, seu José. Seu José Ronildo, levou. Você acaba de levar aí uma cesta básica. Nada da promoção básica. Meu Bom Vizinho. E de quebra, leva a segunda, porque o senhor vai presentear o seu vizinho aí. Exatamente. Na quinta-feira que vem, na parte da tarde... Não, na quinta-feira que vem é feriado de novo, né? Na sexta-feira que vem, no período da tarde, você pode vir aqui retirar, tá bom?